vi no trono assentado, eu vi um livro e 7 selos, ouvi um anjo em alta voz. Quem é capaz de abrir o livro e desatar os selos? Nós estamos reunidos aqui, queremos ver o céu se abrir. Derrama sua glória, o Rei vem sem demora. Cantamos Maranata. Quem é capaz do livro abrir? Não há ninguém como tu. Quem é capaz do livro abrir? Não há ninguém como tu. Digno é o Cordeiro, te damos toda a honra, te damos toda a glória. Justo, verdadeiro, te damos